Boa tarde, pessoal. Olá, pessoal. Passando só para desejar uma boa tarde a todos os meus amigos do YouTube, mas quero desejar uma boa tarde abençoada nas mãos de Deus e deixar uma palavrinha de ânimo a todos aqueles que se encontram desmotivados. Aqueles que se encontram tristes, quero lhes dizer assim: em meio às tristezas, o Senhor sempre está aqui para cuidar de nós. Em meio às lutas, sempre Deus está do nosso lado para nos ajudar a passar as dificuldades da vida. E dizer àqueles também que estão aí desesperados, né? Precisando de uma solução para os problemas, quem não está hoje em dia, né? Que atire a primeira pedra, pois estamos todos no mundo, um mundo que dependemos de Deus 24 horas, um mundo, uma terra que dependendo, nós depende dele somente, né? Dependemos um dos outros, sim, mas se não estivermos Deus no comando do nosso barco, do nosso dia a dia, não somos nada. Nada, nada, nada. Gente, Deus acima de tudo, tá? Boa tarde, Espírito Santo. Boa tarde, Deus, né? Vamos aí dizer parabéns, Deus. Parabéns, Espírito Santo, por fazer parte da nossa vida. Nesse mundo tão agitado, nesse mundo tão bruto que estamos vivendo. Gente, boa tarde para vocês e desanimar nunca, nunca desanime daquilo que você quer realizar, dos seus projetos. Então, gente, vamos pensar positivo 24 horas. É isso, meus amores. Tô dando uma passadinha aqui, rapidinha, porque sem maior tempão, mas saudades do YouTube, né? Gente, e conforme vai dando espaço, eu tenho que fazer outros vídeos de divulgação que eu prometi. Eu gosto de cumprir com a minha palavra, tá? Beijos no coração de cada um de vocês, meus inscritos, tá? E beijo no coração daqueles também que não são inscritos. E se alguém aí passou aí, gostou do meu vídeo, se inscreva aí, né? E não é verdade? Deixa, como diz a Loreninha, deixa aquele joinha. Gente, tá voltando à realidade da vida. Nem tudo é inscrito. Nem tudo é joinha. Mas o que mais nos, ai meu Deus, o que nos importa no momento tão dificultoso que a gente vive hoje em dia é Deus. Deixa Deus fazer parte da sua vida. Mesmo diante da dificuldade, deixa ele passar o fogo com você, deixa ele passar as águas com você, as tempestades dessa vida com você, tá? Independente de religião ou não, deixa Jesus entrar no seu coração. Amores da minha vida, beijos para cada um de vocês, tá? E muita paz aí nos corações. Beijos e fica com Deus. Até mais, tá? Até o próximo vídeo e até o próximo vídeo de divulgação. Tá bom, meus amores? Até!